Meus amigos, vocês já pararam para poder pensar como seria o design de Crônico, que seria o vilão aí do Mortal Kombat 11, e nas fases finais de desenvolvimento eles acabaram trocando para Crônica? Pois é, cara. Uma das pessoas envolvidas aí na produção do Mortal Kombat 11 revelou pra gente essa semana o design, os conceitos aí do Crônico antes de virar a Crônica e mais alguns também relacionados à ampulheta do tempo que a gente vê ali no jogo. E é sobre isso que nós vamos conversar com vocês aqui, mas eu não estou sozinho hoje neste vídeo aqui, meus amigos, porque olha só quem está de volta, rapaz. Ô, Alanis, acorda aí, ô caralho. Tô... Louco, mano. Faz isso não, velho. Pegou com força, irmão. Entrou fundo aí, né? Nossa, rapaz. É isso aí, meus amigos. Olha aí quem voltou. E aí, meu povo? Hoje, Alanios da Ampulheta Estranha aqui com vocês. Exatamente, rapaz. Ó, vocês estavam perguntando tanto, mano. Tava tendo mais teorias sobre a sua ausência, Alanios, do que o do Mortal Kombat 12, Trilogy Remake, Shaolin Monks 2 e tudo mais aqui no canal, mano. Estavam perguntando se tava fazendo missa de sétimo dia, se eu aqui já, ué. Eu tive, né, alguns contratempos aí, algumas questões profissionais além do canal. Conversei com o Caio, ele entendeu aí gentilmente toda a situação, né? É, agradeço também, viu, Caio, de verdade, a paciência, né, todo esse tempo aí. Mas aí, tamo junto, né? Conseguimos organizar tudo de novo aqui, né? A agenda tá no esquema, vamos que vamos, junto de novo, agora pra sempre. Não, já era pra sempre desde antes, caralho, não é isso não. É isso daí, Alan está de volta aí, esperem mais vídeos com o nosso querido roubador de almas que está aqui pronto pra roubar mais almas de vocês, é óbvio, né? Os novos inscritos aí, não perdem por esperar. E hoje, meus amigos, como eu disse no início do vídeo, nós vamos comentar aqui sobre os conceitos de Crônico, que era aí o personagem que seria o chefe do Mortal Kombat, né, Alanis? Que o nosso querido Ed Boon disse numa entrevista do Game Informer, antes do lançamento do game, lá atrás, em 2018, se eu não me engano, 2018? Foi 2018, não, foi 2019 que o jogo foi lançado, tô ficando doido, cara. Isso é a velhice que tá pegando. E ele disse que no final do desenvolvimento, quase no final, né, eles decidiram trocar pra Crônica, uma personagem feminina, que eles acharam que seria mais da hora, e sim, ficou realmente muito legal. Mas vocês vão ver nesse design do Crônico que o personagem também tava muito louco, cara. Mas já deixa o seu likezinho, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder notificação dos próximos vídeos, pessoal. Mega do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. Então vamos lá, Alanis. Sem mais delongas, deixa eu trocar a nossa tela aqui pra gente poder começar a ver essas imagens junto com a galera e trocar um pouco de ideia. Aqui a gente tem, primeiro, nesta imagem aqui, ó, a primeira delas, né, que a gente tem um conjunto de três aqui nesse frame, mostrando um concept do que seria a ampulheta inicialmente, antes daquela que a gente tem tradicionalmente no jogo, que eu não entendi por que eles mudaram. Tem vários conceitos legais aqui que vocês vão ver nas imagens que a gente vai mostrar, mas no final das contas ficou uma ampulheta comum, só que gigante, né, Alanis? Pois é, acabaram tomando uma decisão mais segura, não colabora pro jogo de um modo geral. Mas não ficou ruim. A questão é que poderia ter ficado melhor. É, não, sem dúvida, sem dúvida. Esse aqui é o design da ampulheta, como a gente tá vendo, né? E logo aqui do lado tem duas imagens em sequência, a gente vendo o braço do Crônico, que seria aí o personagem que foi trocado depois para a Crônica. E isso daqui é um detalhe no personagem que a gente não tem na chefe do Mortal Kombat 11. Ficou característico mesmo desse personagem aqui, e eles não levaram pra frente depois que eles resolveram trocar o gênero, né, do chefe. E é um pouco mais pro lado, a gente tem aqui mostrando, ó, que esse braço específico dele, ele meio que se remodela, vamos dizer assim, né? A espécie de poder especial que ele iria utilizar aí durante as lutas e tudo. Chronicles Hand Decomposition, eles colocam aqui, né? Decomposição da mão do Crônico. E no finalzinho aqui, Alanis, ó, temos um design completo do personagem. Deixa eu até dar um zoomzinho aqui, chegar um pouco mais pro lado pra galera ver com um pouco mais de afinco aqui, um pouco mais perto o personagem. Olha só que cara bonito, protuberante aqui na tela pra vocês. Olha que delícia, Alanis. É o Kratos. É. Caraca, mano, é mesmo, é o Kratos. É o Kratos de amarelo. Eu fico curioso pra saber como é que eles fariam a utilização do braço dele se decompondo e tal. Qual que seria a utilização disso dentro do jogo? Será que se transformaria em armas? Será que, sabe, dá pra pensar ele coisa. Coisas aí num braço que ele desmonta. No Killer Instinct lá, a gente tinha a área que ela não desmontava igual ele, e a gente viu um monte de coisa que ela fazia lá. Um braço que desmonta assim, nossa, né? Dá pra fazer muita coisa. É, isso daqui me lembra até, você falou esse negócio do braço se desmontar, se transformar em arma e tudo mais. A galera do Mortal Kombat, Ed Boon e companhia, que gosta muito de referências, principalmente Exterminador do Futuro, nós tivemos Terminator no MK11 aí. Esse aqui seria o braço da TX do Exterminador do Futuro 3, que ele se remodela todo lá, vira arma e tudo mais. Só que esse aqui teria poderes temporais, entendeu? Exatamente. Ia virar relógio de pulso, relógio
relógio de bolso, ampulheta, cronômetro. É o despertador do cara todos os dias de manhã, pô. Despertador, exatamente. E dá pra ver ali que ele tem um brilho no peito ali, parece que teria uma pedra ali, alguma coisa, né? A única coisa que fica, né, de questionamento é se ele tá fazendo por conta do poder ou se ele tá vibrando vai Corinthians por algum motivo ali, porque ele tá feliz, né? É, ele tá contente com alguma coisa que tá acontecendo ali, ele tá com uma face ou de prazer ou de dor, a gente não sabe dizer muito bem. Exatamente, ele tá tendo um orgasmo cronológico ali por conta da transformação do braço. Pois é, manos. Esse aqui seria o Crônico, né? O chefe do Mortal Kombat, que no final das contas eles decidiram trocar pra Crônica. E é claro que a gente quer saber agora de vocês aí. A gente não tá cerrando o vídeo aqui não, tá? A gente quer saber nos comentários o que vocês acharam do design e se pra vocês seria melhor Crônico ou se vocês ficaram satisfeitos com a Crônica, com essa mudança que eles fizeram. Mas nós temos mais algumas artes pra poder mostrar pra essa galera maravilhosa aqui, Alanis, que é o seguinte. Nós tivemos alguns conceitos diferenciados da ampulheta do tempo que a gente vê também no jogo, entendeu? A gente tem aqui, ó, esse formato de ampulheta sendo mostrado pra nós. E aqui eles mostrando o normal flow. E aqui é o tempo reverso, digamos assim. Quando a Crônica faz as magias dela lá, as macumbas e tudo mais, e começa a fazer a mescla temporal, isso aqui seria um resultado disso, entendeu? Eles mostrando o reversed time flow. E aqui eles mostrando as duas direções da ampulheta, conforme ela gira o negócio. Esse design, eu achei ele bem daorinha, cara, assim. Eu preferia esse aqui, inclusive, ao invés daquela ampulheta gigante comum que a gente conhece e tal, já seria um ar um pouco diferente pro negócio, né? Sim, eu entendo a decisão pela ampulheta, porque você vai direto no que é concreto no imaginário das pessoas, né? Então, todo mundo pensa em ampulheta, né? E tem a imagem objetiva, que é o que a gente vê no jogo. Mas tratar essa questão de areias do tempo de uma forma diferente, com um dispositivo diferente, eu acho que seria muito legal. No Prince of Persia, os caras usaram uma adaga para trabalhar com areia do tempo. E deu muito certo, foi muito legal. Então eu acredito que, embora, né, isso daí pareça um pouquinho um saleiro também, eu acho que mexer um pouquinho mais em cima, mas deixar esse aspecto mais rústico, sabe? Essas engrenagens aí, essas pedras do lado, sabe? Tudo isso. Caramba, eu acho que isso traz um aspecto bem agressivo pra situação que tem a ver com o universo do Mortal Kombat, sabe? E aí, cara, a gente tem mais algumas imagens aqui da própria ampulheta. Deixa eu trocar aqui novamente o frame pra vocês verem, ó. Alguns designs iniciais, entendeu? Esses aqui que a gente acabou de mostrar pra vocês foram conceitos um pouco mais avançados. Mas estes daqui, ó, como vocês podem ver no nome aqui em cima, eles foram os conceitos de exploração iniciais da ampulheta, entendeu? Então aqui nós temos diversos tipos de designs diferentes, que assim, sendo bem sincero, eu gostei mais do anterior que a gente tava vendo agora do que esses aqui. O que você achou, Alanis? O primeiro ali, a gente tem um carinha que parece que tá com sombra ali, né? Um jalequinho do lado ali. É. Né? Que é pra gente ter a escala, né? Pra gente saber qual que é o tamanho do objeto, né? Uma escala em relação a um ser humano ali. O primeiro parece um tubo de ensaio. Na verdade, é... Como que chama? Eu não lembro, mas tem um tubo de ensaio que tem um formato mais assim, né? Não é Erlenmeyer, mas tem um nome diferente lá. Você quer que eu mande a real, Alan? Isso aqui é a Wrecking Ball da Miley Cyrus, pô. Ah, não, acertei, é um Erlenmeyer. Oh, o Alan usa químico aqui com vocês. Parece o Wrecking Ball da Miley Cyrus dentro de um bagulho de química ali. O do lado ali parece que os caras estão fazendo a Estrela da Morte também. Ou então aquela fábrica onde o Obi-Wan e o Anakin brigaram. Anakin brigam, né? Sim. É. Então também não rola. Isso daqui é um saleiro. É o saleiro e na versão anterior tá um pouquinho melhorada. Então também não rola. Agora, esse daí, eu não sei o que pensar. É um portal de Warcraft isso aqui, mano. É, exatamente. É um portal de Warcraft. Pra mim não faz muito sentido no que diz respeito à questão de passagem de tempo, etc. Eu acho que eu não consigo associar nada de forma objetiva nesse sentido. Precisaria fazer algum malabarismo aí. Então, esses conceitos são desenhos muito legais, mas eu acredito que o mais eficiente acaba sendo a ampulheta e aquele saleiro, né, anterior ali. Se a ampulheta tivesse mais próxima daquele saleiro ali, ia ser um negócio bem legal, sabe? Não esse saleiro anterior que a gente viu. O saleiro anterior, exato. Esse aqui, ó. Isso. Eu acho que aquele desenho que parece, ó, onde o Anakin e o Obi-Wan brigaram,
deve ter alguma coisa a ver com um dispositivo de navegação utilizado aí por povos antigos, ou até mesmo algumas coisas que viraram referência para navegação de avião ainda hoje. Eu acho que foi alguma coisa nesse sentido que os caras espelharam ali. Sim, e uma coisa que eu esqueci de mencionar aqui com o pessoal, Alanios, é que o cara responsável por trazer esses conceitos para nós se chama Yaroslav Odnorogov. Nossa senhora, mano. Foi difícil falar. Eu quase travei aqui. O HD deu uma pane, mais ou menos, aqui no cérebro. Até onde eu pesquisei, ele trabalhava na NetherRealm. Parece que ele não está lá mais. E aí ele aproveitou, né? Tipo, pô, já saí de lá mesmo, então deixa eu jogar esses conceitos na internet pra galera. É, a arte é dele, né? Mas então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido esse videozinho trazendo esses conceitos de Mortal Kombat 11 aí, cara, que a gente não tinha visto. É muito legal a gente ver esses detalhes de produção, assim, deles trazendo do jogo, apesar da gente estar meio puto com ele também, porque eles cancelaram abruptamente, não consertaram o jogo, continua quebrado, continua passando raiva, mas tudo bem. Mas nós tivemos coisa boa também, que foi a volta do Alanios. Alanios, meu querido. Nós, tamo junto. Como sempre, não se esqueçam de deixar as suas opiniões aqui acerca do que a gente comentou neste vídeo. Mandem os seus salves pro nosso querido Alanios no retorno dele. E, novamente, não se esqueça de deixar o seu likezinho, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. Vamos ficando por aqui. Um beijo pra todos vocês aí. Até mais. E vamos!